crianças, os pais, os homens. Cadê os homens? Que eu não estou vendo esses homens hoje. Estão tudo aí se escondendo, a herança se escondendo, Cauã. Vem, jovens, o Júlio está com o João com as crianças aqui? Vem, juventus! Vem aqui, jovens, vocês têm bastante coisa para me dar. Quem? A Raíssa. A Raíssa, vem! José,